Venha com a Lara. Thank you.
Venha ver o que tenho para negociar. Tem interesse em negociar? Da vida à morte.
Essa nuvem negra está ocupada demais para essas caçadas sem rumo. Como te foi hoje? Adoro mapas antigos. Quando eu era criança, eles sempre levavam a tesouros. Sempre acabo me sentindo mais perdida. A propósito, eu sou a Lara. Pilar? Não temos o costume de receber turistas como você. Na verdade, eu sou arqueóloga. Sim, acho que isso faz sentido. Você deveria falar com Abigail. Ela conhece a história desse lugar melhor do que qualquer um aqui. Já nos conhecemos. A Abby fez a gentileza de deixar eu e o meu amigo ficarmos com ela durante a visita. Ah! Pois nesse caso, você é bem-vinda em Kuakiaku. Obrigada. Precisa de ajuda para entender o mapa? Ah, não era o meu destino compreender isso. Eu escondi a verdade. Abigail irá descobrir. Mas para desvendá-la, no tempo ela deverá voltar. A Mariana nunca foi muito poética. Mariana? A avó da Abigail. Perdemos ela para o câncer. Foi há exatamente um ano. Lamento muito ouvir isso. A Mariana queria que a Abigail recebesse o mapa no aniversário de sua morte. Mas... Não tenho certeza. Não sei se ela está preparada. Isso não é da minha conta, mas se for ajudar, a Mariana acreditava nisso. Ah, tem razão. Essa decisão nunca foi minha, não é mesmo? Você se importaria em entregar esse mapa a Abigail? Ir atrás daquela menina é um serviço de tempo integral. E eu não tenho mais quadris para isso. Não foi nada. Abby, é a Lara. E aí, estrangeira? Como tá se saindo? O Jonah vai bem? Vai bem, sim. Saiu com alguém. É mesmo? Como ela se chama? O nome dele é útil. Abby, é o seguinte. Eu voltei pra Kuakiaku e encontrei um mapa antigo que pertencia à sua avó. Tá, tem um senhor na cidade, o Diego. Ele opera o jardim comunitário. Acho que ele gostava de mapas. Ele pode dar uma olhada. Nos vemos lá? A caminho. Quer ajuda? Eu sou amiga da Abby. Ela pediu pra nos encontrarmos aqui. Queremos que você dê uma olhada em um mapa. Ah, vamos ver como está. Ele é muito bem feito. Bons detalhes. Fico feliz em vê-lo inteiro após todos esses você anos. Você já viu isso antes? Minha memória pode não ser das melhores, mas nunca me esqueço do meu trabalho. A avó da Abby me pediu pra desenhá-lo. Me lembro bem, era pra ser um presente para a Abby. Tem algumas manchas aqui. Três delas, você tá vendo? Essas não fui eu quem fiz. É. Tem cheiro de limão. Já sentiu? Limão? Com suco de limão dá pra escrever. Se usarmos fogo, podemos revelar uma mensagem no mapa. Me empresta seu braseiro? Claro, pode usá-lo. Então, como funciona? Bom, o suco de limão é orgânico, então ele vai oxidar e ficar marrom quando for aquecido e a mensagem secreta será revelada. Já se passaram muitos anos. Será que ainda vai aparecer? Assim que a Abby chegar, é o que vamos descobrir. Descobrir o quê? Falando no diabo.
Eu sou um anjo, Diego. Você sabe disso. Não quando era pequena. Abby, o Diego disse que a sua avó disse pra ele fazer aquele mapa pra você, de presente. Por que eu precisaria de um mapa da vila? Conheço o lugar como a palma da minha mão. Mas tem mais. A sua avó escondeu alguma coisa aqui no papel. Mal dá pra ver. Acho que é uma mensagem secreta. Ela usou tinta invisível. Tinta invisível. Sério. Bem, isso é só suco de limão, mas... funciona da mesma forma. Então, qual é o segredo? Não sei. Posso olhar? Vamos ver o que é. Olha, esses símbolos são... 3X? O X marca o lugar. Que graça, vó. Esses pontos ficam longe daqui? Não. Vamos nos dividir? Claro. Vou atrás desses dois ali. Obrigada.
Contorno de três pontas em um lado que parece ter sido esculpido. Como tá se saindo aí? Quase lá. Seja lá o que for. E você? Procura por um fragmento de pedra com um lado com três pontas. Achei um aqui. Aposto como estamos procurando mais dois. Você é expert. Thank you.
Esculpido a mão em um lado. Lara, acho que encontrei uma dessas coisas de pedra. Eu tenho as outras. E agora? Agora juntamos todas e descobrimos o que sua avó está querendo te dizer. Ninguém conhecia a vovó melhor do que a Pilar. Me encontra na casa dela. Eu esperava que Abigail viesse com você. Ela já tá vindo. Oi, tia. Já faz muito tempo, menina. Deixa eu olhar pra você. Ainda está de cabelo curto. Tia, encontramos uma coisa no mapa da vovó. Aliás, te olhando outra vez, você também podia arrumar o seu cabelo. Vocês duas parecem meninos correndo atrás de... Tia, por favor. Por que a vovó queria me dar esse mapa? Eu mereço saber. Se lembra das histórias que sua avó costumava contar pra você sobre um lugar mágico e escondido construído pelos seus ancestrais? Sim. Mas eu cresci, ela ficou velha e nenhuma coisa mágica aconteceu. Mas ela não esqueceu da promessa que fez. Está lá, nas suas mãos. Por que agora? Sou apenas quem guardou o mapa. Depende de você descobrir o seu propósito. Abby, seja lá o que for revelado neste mapa, eu sei que vai te guiar para esse lugar e as suas respostas. Espero que sim. Certo, vamos olhar. Se colocarmos cada fragmento do mapa nos lugares em que os achamos, dessa forma... Essa é a Chacana, a Cruz Inca. Ela representa os três níveis da existência. O mundo superior, o mundo intermediário, o nosso mundo e o submundo. Ela também representa as coisas que nos dão humanidade. Como poder amar, poder agir e ganhar sabedoria. Mas se eu estiver me lembrando corretamente de cada detalhe, dizem que o centro de Chacana representa Cusco, a capital do Império Inca. No contexto do mapa, estamos a centenas de milhas de lá. A Chacana possui muitas interpretações. Cusco, um portal de um mundo para o outro. Também dizem que ela representa o Olho de Deus, um guardião que observa a todos nós. E o que estamos procurando? Digo, isso tem que indicar para alguma coisa, certo? Vamos olhar mais de perto. Tem que haver algo que ainda não vimos. Alguma coisa. Aqui,
Achei que fosse uma manchinha quando olhei pela primeira vez, mas iluminando assim, parece ser um hieróglifo maia. Maia? Isso não faz sentido. Somos incas. O que tá escrito aí? Hahil significa verdade. Verdade? Mas sobre o quê? Não sei. Este lugar no mapa significa alguma coisa pra você? Eu sentava ali com a vovó quando ela me contava histórias sobre o lugar escondido. Talvez encontre as suas respostas lá. Você tá pronta? Fica com o mapa. Eu te encontro lá. Abby, não larga o rádio. Vou fazer contato se achar alguma coisa. Por mim, tudo bem. Toma muito cuidado aí. Pode contar com isso. Preciso abrir o portão. Gás acionado. Deve ter como atravessar isso. Tenho certeza, a arquitetura é maia. Que estranho. Por que a vovó queria que eu soubesse sobre esse lugar? Deve ter como atravessar isso. Parece que essa ponte funciona como a anterior. Deve ter algum jeito de fazer o pêndulo balançar. Ter algum jeito de fazer o pêndulo balançar. Deve ter algum jeito de fazer o pêndulo balançar.
Deve ter algum jeito de fazer o pêndulo balançar. Deve ter algum jeito de fazer o pêndulo balançar.